Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos. Bom galera, estamos aqui com o Merkel Merck, que eu vou jogar com ele hoje, ranqueadas 1v1. Provavelmente esse vai ser o último episódio, não, provavelmente não, vai ser o último episódio de 1v1 ranqueado nessa temporada, já que a atualização vem dia 22, eu mal posso esperar pra essa atualização, sério. Enfim, vamos lá, vou jogar com o Merck, eu gostei dele até quando eu fiz o vídeo do For Fun sexta-feira, eu gostei dele de fazer os lances e tal, os freestyle, mas eu quero ver como é que eu vou me sair com ele jogando mais tryhard, né, jogando mais sério. Então, quando carregar as partidinhas aqui eu volto, beleza? Não caiu Star Base, se não cai Star Base é louco. Vamos lá, o cara é Legend, o AX13, vamos que vamos no kickoff. Vamos lá, o kickoff já foi mais pro lado dele, ele vai, né? Acho que ele vai na bola. Tá, beleza, tirei aqui, vou pegar o boost. Olha, tentou me bater, mas de boa. Ele voltou. Se ele voltou de parte da... Não funcionou, calma. Muita calma. Ó, se ele... Flip, defendeu? Nossa, não defendeu. Beleza. Ele deu um misclick ali, eu acho. Começamos ganhando uma... Oi, vamos lá. Vamos que vamos. Começamos ganhando, mas, né, 1v1. Tudo pode acontecer. Nossa, kickoff foi bom, mas não vai dar pra pegar. Tá, não deu pra pegar. Vou pegar o boost aqui. Ele tá sem boost. Aí, tá. Calma. Pegar o boost aqui, beleza. Ele ainda tá sem boost. Ele... Nossa, ele... Tá, não vai ser gol, beleza. Não vai ser gol. Vou vir aqui, vou tirar a bola aqui. Ele tá insistindo. A bola... Ele tá sem boost ainda. Tá, ele vai voltar. Tá, voltou. Tamo com tempo agora. Vamos xingar pro outro lado. Ah, sabia. Ele parou o carro ali achando que eu ia pra aquele lado. Aí, acabei indo um pouquinho rápido. Ele não conseguiu defender. 2-0. Vamos que vamos. Tô me sentindo um pouco meio duro com esse carrinho, sabe? Um pouco meio travado jogando com ele. Fudeu agora. Ele vai dar um flip. Tá, ele errou. Ah, ele me chutou. Safado, gol dele. É, gol dele. Ele me chutou. Isso não é ilegal, beleza? Isso é, faz parte do jogo, isso é tática. Chutar é tática, então méritos a ele. O sorveteiro tá vindo que nem louco aqui vender sorvete. Beleza, ganhamos o kick-off. Ele... Ah, ele veio. Achei que ele não ia vir. Ele tirou bem aqui, vamos dominar. Vamos dominar com calma. Ele tá dando espaço, eu vou chutar. Chutei. Beleza, não defendeu. Chutei bem até, mas acho que dá pra ele ter defendido. Chutei forte, né? O Merck tem esse... poder aqui de chutar forte, mano. Você é louco. Agora ele ganhou o kickoff e vai. Tá, ele não chutou. Não chutou, eu vou. Nossa, ele achou que eu ia cair no fake. Não deu muito certo. Opa, aqui eu vou ir. Eu vou ir. Errou! Ah, sério? Sério que eu errei? Sério que eu errei? Tá, ele chutou. Chutou aqui pro lado. Fudeu. Achei que ele ia fazer. Vamos ver se ele vem pra cima. Tá, beleza. Chutou. Ah, não. Ele deu um toquezinho muito sem querer. Beleza, tirei aqui. Acho que eu não precisava ter tirado dessa afobação ali. Ué. Ué. Beleza. Beleza, fiz gol. Eu não sei o que aconteceu. Eu juro que eu nem escutei ele vindo do meu lado. Ele passou ali reto, eu nem vi, mano. Foi um fake cagado, isso sim. 4-1. Vamos lá, esse kickoff de frente. Não me decepciona. Me decepcionou, hein, Merck. Kickoff não foi tão bom assim. Agora é gol dele. Se ele chutar direitinho, é gol dele. Nossa, ele chutou. Caralho, quase... Quase que eu não defendo. Tá, vamos com calma. Aqui. Chutar. Peguei. Foi gol? Foi gol. Beleza. 5-1. Cheguei antes que ele. Abriu uma boa vantagem já. Só manter um pouco que tá massa. Vamos que vamos. Ah, eu vou deixar... Falando nisso, eu vou atualizar minhas configurações de câmera. Então na descrição vai ter minha nova... Ó, estou errado aqui. Eu tiro. Nossa, foi gol seco. Acertei. Nossa, acertei, mano. 6-1. Poara, para. Para, mas tu quer que eu pare de fazer gol, mano? Isso aqui é competitivo. Não tem. Vamos lá, 6-1, ó. Será que vai rolar o 7-1? Será que vai rolar o 7-1 ranqueado aqui? Ah, nossa, tem muito mal. Pegar o boost. Errei o boost. Sério? Sério? Errei o boost. Tá, tá 6-1, é só manter a calma. Ele vai flipar. Opa. Ih, nossa, tirei. Mas o sorveteiro, mano. O cara tá fazendo festa aqui na rua. Calma, vou dominar. Ele me deu espaço. Vou flipar. Gol. Ah, nas duas... Ah, beleza. Ele desistiu. Eu acho que é gol. GG pra ele. Ele não deixou fazer o 7-1. O cara quitou. Acho que ele ficou meio putão.
Mas é, 1v1 a maioria fica meio braba quando perde. Ó, o P, beleza. O P pra divisão 2, ele era All-Star também. Ele era legenda. Legenda, ele era lenda, legenda. Beleza, eu vou procurar aqui outra partida de 1v1. Quando carregar, eu volto. Vamos lá, mesmo mapa agora. JPAON. Não sei se é assim que é o nick dele. JPAON. Vamos lá, kickoff. Opa, deu uma travadinha básica. Olha, ele foi no boost, eu vou na bola. Calma. Opa, acho que ele tentou vir pra cima de mim. Tá, vamos insistir aqui. Nossa, deu uma travada brusca agora. Fudeu. Ih, que eu tiro. Que eu tiro, beleza. Estou no meio. Vamos ver se ele tira. O que ele tá fazendo? Ah! Ah, não! Ah, sério, foi em cima. Tá, ele tirou. Tá estranha essa partida. Vamos lá pegar o bush aqui. Não fiz o gol ainda ali, era pra ter feito. Tá, ele ganhou essa dividida. Que eu tiro, beleza, deu nele. E vamos agora atacar, hein? Cadê ele? Cadê ele? Tá, ele tá do meu lado. Vamos aqui tentar aquele flips. Foi! Ah, na trave, mano! Ah, será que eu errei o rebote? Ah, ficou um pouco sem ângulo pra mim fazer. Tá, aqui eu tirei ainda, consegui recuperar. Ele me chutou muito seco. Não fiz gol ainda, mano. Que merda. Que lance era pra ter feito. Nossa, ele chutou. Meio apavoração. Vou tirar aqui pro lado. Pegar o boost. Que beleza, tirei. Tirei, ele não vai fazer, né? Tá, ele chutou meio não assim. Ih, tá, tirei dele. Agora eu vou completar. Ah, ele vai na bola. Tá, ele tirou, ele chegou antes que eu. Eu vou deixar, não sei se eu falei isso. Eu falei, né? Eu vou deixar a configuração de câmera na descrição, ela atualizada já. Já que eu troquei a minha câmera, tô usando essa aqui agora. Vamos lá, tirei aqui. Opa, abati nele. Só fazer. Beleza. Pior chute da minha vida. Opa, ele errou. Tá, se eu errar. Nossa, tirei dele. Foi gol, né? Finalmente. Olha isso, quatro chutes. Finalmente fiz gol. Sendo que esse nem contou como chute, né? O gol nem contou como chute. Finalmente abriu o placar. Quase 2 minutos em 1v1. É difícil não. Não sair gol, né? Ah, errei, mano. O cara deixou o gol aberto e eu errei. Ô, louco. Ele passou lotado. Ah, o Kiki não foi favorável. Tá, ele chegou pra defender. Agora fudeu. Agora fudeu. Tiro aqui. Completar. Ah, deu nele. Quase. Vou pegar o boost aqui. Foi na boa. Ai, deu em mim. Sem querer. Meu Deus, ia ser gol, mano. Ia ser gol contra ali. Vamos ver o que ele vai tentar fazer. Opa, ele errou. Que eu divido com ele, ele ganhou. Fudeu, ele pegou o boost, agora tô fudido. Tô lascado. Opa, ele errou. Calma. Vou ficar aqui só pra dar aquele toque. Miserável, pegou o boost, mano. Olha, foi no boost, agora eu vou completar. Foi! Nossa! Ele errou ali, mano. Ele foi no boost, ele abriu o gol pra mim. Eu acho que ele pensou que ia voltar a pegar boost, mas eu fui, mano. Eu fui, 2x0. Vamos lá. Opa, kickoff. Tá, ele tirou de rezão. Aqui na calma, na calma, na tranquilidade. Flipa agora! Beleza, tirei dele. Ha! Fiz aqui. 3x0, flipei na hora certa. Tirei dele. Certinho, vamos lá, 3x0. O Merck tá que tá, hein? Tô até jogando bem com ele. Mas eu tô me sentindo um pouco travado, sabe quando você joga e se sente um pouco meio travado na hora de jogar? Tô me sentindo meio assim hoje com o Merck, não sei. Porque, opa! Opa! Gol! Beleza, 4x0. Fiz aqui novamente. 4... E ele já desistiu, mano, beleza, ele desistiu o GG pra ele. Ó, isso aí, mano, o cara mandou GG. Então é isso aí, galera. Ganhei outra. Acho que eu não vou upar. Ou eu upo, não sei. Pode ser que eu upe. Tá, eu não upei, fiquei na divisão. Ele era All-Star também. Então, nossa, ele não chutou nenhuma vez, mano. Ele não chutou nenhuma vez essa partida. 4x0, ganhei as duas. Fui bem com o Merck. Então, esse foi o último episódio de 1v1 aí. Ranqueada dessa temporada. Próxima temporada, voltamos com tudo. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até que me dei bem com o Merck nessas duas partidas. Mesmo não jogando o que eu queria jogar. Acho que tryhard com o Merck ainda tô meio lesadinho, assim. Mas eu vou tentar treinar um pouco mais com ele, porque o carrinho é da hora. Então é isso aí, galera. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve se você não é inscrito. E muito obrigado pelos 6 mil inscritos. Sério, obrigadão a todo mundo pelo apoio de vocês. E se inscreve
e dá like, porque isso me motiva cada vez mais. Essa, na real, é a minha motivação para continuar gravando, continuar trazendo vídeo para vocês, beleza? Então é isso aí, se vemos no próximo vídeo. Valeu e eu fui. Bom, galera, tô aqui no final do vídeo para mandar aquele salve pros 25 do vídeo anterior. Salve pro IgorCraft340, pro Luiz, pro Marcelinho, pro Theo0810, pro Axel Rose, pro Victor Emanuel, Gui Solfi, pro ZZ Legend, Gamer ZZ, pro Ius, pro Gabenho, pro Gamer Costa, pro Najetcher, pro Danielzinho Play, pro CNXD, pro Breno, pro Aisho Lunardi, pro Aishinkai, pro Alan Seteira, pro Rafael Gameplays, pro Agar Angel BR, pro Del, pro Mutante Bichieri, pro Goten, pro Morphe Play e pro Toledo. Então é isso aí, galera. Obrigadão por ter assistido o vídeo. Aquele abraço. Falou!